Histórias Não Contadas, Episódio A Batalha de Erebor. Nuvens escuras subiam para as terras do norte, mas não havia chuva nelas. Apenas uma escuridão crescente, não natural, como um grande braço estendendo seus dedos ameaçadoramente. Erebor, a montanha solitária, parecia vazia. Nenhum movimento na planície ou nas muralhas. Assim também estava a cidade de Vale. Mas olhos mais aguçados veriam brilhos ocasionais de metal do lado oeste do rio Kelduin, que tinha sua nascente na montanha dentro da fortaleza de Erebor e contornava a cidade de Vale, descendo até o Lago Longo. O mesmo brilho de metal se avistava nas encostas do lado leste do rio. Um grupo de corvos sobrevoou a planície, a leste da Montanha Solitária. Abaixo deles, fileiras e fileiras de guerreiros de Vale e Escaroth esperavam, atentos. Os estandartes e bandeiras balançavam ao vento, mostrando o emblema do dragão cortado por uma flecha. Mas os emblemas eram vistos de forma pálida, em meio ao dia que parecia noite. Um rapaz, armado com arco e flechas e uma espada à cintura, caminhou até a fileira principal, parando ao lado do líder da tropa. Um homem de meia-idade, mas com a robustez de um guerreiro em pleno vigor. Os arqueiros anãos estão em posição no outro lado do rio, meu rei. Espero que não seja necessário usar esse plano. Os corvos apontaram a contagem de 3-1 contra nós. Mas a escuridão que sobe de Mordor pode enganar até os olhos mais aguçados, meu filho. Falou o rei Brant ao seu filho Bart II. Lutamos com a esperança da vitória, mas não podemos subestimar o poder dos inimigos. Pelas notícias que os corvos trouxeram do sul, Sauron espalhou as suas forças para muitas direções, mantendo os povos presos em suas terras. Não podemos ajudar o sul, e eles não podem nos ajudar. Elfos e homens lutam em suas próprias terras agora. Aqui somos nós e o povo de Durin. Espero que seja o suficiente para resistirmos e vencermos. Nesse instante, ouviram uma alta trompa e depois dela surgiram da escuridão, na planície distante, fileiras e fileiras de orientais de Hun, que haviam se aliado a Sauron, seduzidos por suas promessas de vingança e riquezas incontáveis. Batiam em seus escudos e gritavam com fúria e excitação. O príncipe Bart II posicionou-se atrás, na última linha de arqueiros que ficava na encosta. O rei Brant ergueu sua espada e gritou a plenos pulmões, e como um só homem, todos os guerreiros de Vale bradaram em resposta ao inimigo que chegava, erguendo altos estandartes e bandeiras do dragão contra os estandartes de fundo negro com o olho vermelho que tremulavam sobre as tropas inimigas. Há várias semanas, os exércitos dos aliados de Sauron haviam saído de Rûn e conseguiram passar o rio Carnen, entrando nas planícies que circundam o lado leste da Montanha Solitária. Mas os pássaros, descendentes de Kark, que conseguem se comunicar com anãos e homens, avisaram Dain Pé de Ferro em Erebor. Uma convocação foi feita e nela estavam o rei de Vale, Brand, e seu filho Bart II, assim como o líder da cidade reconstruída de Esgaroth. Também estavam presentes Gloin e Dwalin, além de vários capitães anãos, e o filho do rei Dain, o príncipe Thorin III, Elmo de Prata. Decisões difíceis precisaram ser tomadas naquele dia de angústia. As notícias do sul não eram nada boas. Legiões de orques marchavam para Minas Tirith, e nenhuma ajuda eles podiam dar ou receber. Thranduil segurava com dificuldade as fronteiras de Trevamata, pois tropas de orques desciam as montanhas nevoentas,
atacando e incendiando vilas e bosques pelo caminho. Nenhuma ajuda dos Beornings viria também. Estavam sozinhos. Decidiram esvaziar Esgaroth e derrubar a ponte para a cidade. Também esvaziaram a cidade de Vale, levando o povo, os animais e a comida que podia ser estocada para a montanha. Todos que não podiam lutar ficariam em Erebor. Os exércitos dos anãos, liderados por seu rei Dain Pé de Ferro e o príncipe Thorin III, protegeriam a montanha, ficando na retaguarda. Esgaroth e Vale, liderados por seu rei Brand e seu príncipe Bart II, ficariam do lado leste do rio e enfrentariam a primeira investida. Como se a garra escura dos céus tivesse se fechado sobre eles, o exército inimigo investiu com grande força e velocidade. Flechas choveram nos céus dos dois lados, trazendo muitas baixas para ambos os exércitos. Escudos se chocaram, lanças e espadas fincaram e cortaram, e a terra foi banhada com sangue. O rei Brand conseguiu ganhar terreno usando as tropas dianteiras, enquanto os flecheiros trabalhavam na retaguarda, liderados pelo príncipe Bart. A vitória parecia difícil, mas alcançável. No entanto, o número dos inimigos era grandioso, e a cobiça pelo ouro, que uma vez o dragão guardou e agora estava ao seu alcance, os motivava com uma fúria desmedida. O rei mandou tocar a trompa. Esse era o sinal, e o exército sobrevivente de Vale e Esgaroth começou a recuar, protegendo-se e fugindo. Diante da cidade de Vale, uma ponte improvisada de madeira foi construída pelos anãos, e agora os guerreiros de Vale e Esgaroth passavam por ela correndo, enquanto os arqueiros, liderados pelo príncipe, faziam a proteção, repelindo o inimigo com chuvas de flechas, dando tempo para o exército atravessar. O rei Brand, em vez de seguir pela ponte, parou com sua tropa à frente dela, matando os perseguidores que vinham atrás dos que fugiam. Mais um toque de trompa. Era o sinal de que todos haviam atravessado, e os flecheiros, os últimos que ficaram, precisavam passar. O príncipe Bart gritou, e a fuga começou. Enquanto um fugia, outro disparava uma flecha, até somente restar o príncipe e o rei do outro lado. Uma multidão de inimigos subiu a encosta leste, gritando furiosamente. Eles alcançariam os flecheiros, junto com o príncipe e o rei, que começavam a passar a ponte. Mas outra chuva de flechas veio do lado oeste do rio. Fileiras de anãos se erguiam em uníssono, atingindo os inimigos que chegavam ao topo da encosta. No entanto, muitos orientais escaparam de serem atingidos e agora alcançavam a ponte, perseguindo o rei e o príncipe, que já passavam da metade do trajeto. Então o rei Brand gritou, mas houve hesitação nos anãos do outro lado. O rei gritou novamente, com mais ímpeto. Agora! Os anãos obedeceram e puxaram com força duas grandes correntes. Os pilares que seguravam a ponte se desmontaram e ela começou a desabar. Os orientais, vendo isso, tentaram voltar, mas já era tarde demais. Eles caíram em meio às grossas tábuas na correnteza do rio, afundando com a madeira. Do outro lado, anãos e homens ajudavam o rei, o príncipe e mais dois flecheiros. Eles se agarravam às tábuas que balançavam na beirada da ponte, para onde eles haviam saltado, enquanto a ponte caía. O príncipe Thorin III veio ao encontro do rei Brand e lhe deu a mão, ajudando-o a ficar em pé. Enquanto isso, os orientais recuavam para a planície do outro lado. Tinhas razão, rei Brand, disse o príncipe Thorin, olhando os restos da ponte. Os anãos não teriam conseguido saltar tão longe. Foi boa a tua sugestão. Foi como vos disse. Os anãos constroem e nós saltamos, se for necessário.
respondeu Rei Brand, recuperando o fôlego. Não pensei que seria necessário, falou o príncipe Bart II, se levantando e parando ao lado deles. O exército é muito maior e mais determinado do que imaginávamos, e não creio que irá desistir facilmente. Eles precisam passar o rio, disse o rei. E não o farão aqui em cima. A única ponte agora é a que fica aos pés de Erebor, e só é alcançada atravessando o vão entre o rio e a montanha. Eles sabem que seriam massacrados se tentassem vir por ali. Eles descerão e passarão o rio perto do Lago Longo. Então subirão, se abrindo como um leque, nos encurralando aos pés da montanha. Eles são muitos, meu pai. Conseguiremos resistir a tamanha força e ódio? Não temos outra saída senão lutar, filho. Ou resistimos, ou caímos. Os tambores eram ouvidos na distância, e assim como o rei Brant havia previsto, os aliados de Sauron cruzaram o rio Kelduin, e agora subiam em direção à montanha. Fileiras se abriam, cobrindo as distâncias, com as bandeiras e estandartes do Olho Vermelho tremulando em meio aos gritos selvagens dos guerreiros inimigos em fúria. A resistência de Erebor estava preparada. As bandeiras e estandartes do dragão dourado em fundo vermelho, cortado por uma flecha negra, e as bandeiras de uma montanha em fundo azul, com um machado na frente, se erguiam em desafio. Arqueiros, tanto anãos como homens, estavam posicionados ao redor da montanha, enquanto outro tanto de guerreiros das duas gentes ocupava o vale, diante da fortaleza, com escudos em posição e armas em punho, prontos para o combate. As nuvens negras continuavam a cobrir o céu, permitindo apenas a passagem de uma luz fúnebre e opaca, como uma mensagem de morte vinda de Mordor. Dain Pé de Ferro estava em pé, diante do portão de Erebor, com seu machado vermelho em mãos, o mesmo que derrubara Azog muitos anos atrás. Lá também estava Dwalin, Gloin, Bifur, Wofur, Dori e Nori, os antigos companheiros de Thorin Escudo de Carvalho. Eles lutariam diante da montanha solitária mais uma vez. Somente Bombur não pôde se juntar à resistência, pois sua condição de saúde não lhe permitia. Ficou na sua câmara em Erebor e muito chorou e se lamentou por não poder ajudar seus amigos. Balin, Oin e Ori também não estavam lá. Haviam partido para Moria, e de lá não regressaram. Quando os inimigos chegaram ao vale, eles pararam, e um silêncio funesto pairou sobre os dois exércitos. O inimigo parecia receoso, vendo a força avassaladora de defensores à frente deles. Mas com o sopro da mesma corneta de dias atrás, os aliados de Sauron avançaram, correndo e gritando, e grande foi o estrondo quando os escudos se chocaram, as armas foram levantadas e desferidos os golpes. A batalha no vale era cruel de se ver, morte e carnificina. Mas os anãos, totalmente vestidos em suas cotas de malha e armaduras, que resistiam até ao fogo de dragão, eram imparáveis. A antiga comitiva de Thorin Escudo de Carvalho, apesar da idade, se mostrava resistente, com a mesma coragem que os fez sair de seu lar nas Montanhas Azuis, em busca de sua tão amada terra natal. Lutariam por ela até que o último anão caísse. Não menos força e coragem demonstraram o rei Dain e seu filho, o príncipe Thorin III, junto com os anãos da Montanha Solitária. Corajosos também eram os homens de Vale e Esgaroth, seu rei Bran, armado com espada, facas, arco e flechas, ia com as linhas dianteiras, empurrando o inimigo cada vez mais para longe da montanha. Os arqueiros nas encostas, liderados pelo príncipe Bart II,
tinham a vantagem da visão panorâmica de toda a área. Suas flechas eram certeiras e fatais, enquanto os arqueiros do inimigo tinham pouca visão lá embaixo. E as trincheiras e muros construídos pelos anãos ofereciam boa proteção às linhas de arqueiros defensores. Naquele dia, a vantagem estava com o povo da montanha e os aliados de Sauron tiveram que recuar e fugir. Mas não houve comemoração em Erebor. Eles sabiam que o inimigo voltaria no dia seguinte. Os que podiam descansaram, enquanto os artífices trabalhavam. Flechas foram recolhidas e afiadas, assim como as espadas, facas, machados e lanças. Escudos e armas foram organizados, feridos foram tratados e mortos foram enterrados. Agora, a tristeza caminhava com a esperança, e o povo buscava o conforto de um amanhecer de vitória. Mas não houve amanhecer. A terra continuava na penumbra das nuvens carregadas de Mordor, e mais uma vez, anãos e homens tiveram que resistir e lutar. O ataque recomeçou assim que o sol se ergueu acima das nuvens escuras. O inimigo veio com mais força e ódio. Ele estava determinado e lutava de forma selvagem e implacável. Foi um dia de muitos sacrifícios e perdas para o povo da montanha, mas graças à coragem e liderança dos reis Brand e Dain, que inspiravam até o mais simples escudeiro, eles rechaçaram os aliados de Sauron mais uma vez, e a montanha ficou segura por mais uma noite. Mas dessa vez, mais feridos precisaram ser tratados, e muitos mais foram enterrados. A tristeza aumentava, enquanto a esperança minguava, e o inimigo não dava nenhum sinal de que iria desistir. Dain olhava o vale de uma das varandas mais altas da fortaleza. Bran subiu as escadas e se reuniu a ele no parapeito. Imaginei que estarias aqui, disse o rei Bran ao parar ao lado de Dain. Por tantas estações olhei para este vale, desta varanda. Vi as folhas caírem das árvores e o mundo ficar branco tantas vezes. Assim como vi o mundo voltar a ser verde novamente. Dain suspirou. Não importa o que aconteça amanhã conosco, Brand. O mundo voltará a ser verde. E nossos filhos hão de ver as flores brotarem novamente. Dain se voltou para Brand. Nós dois garantiremos isso. Pelos nossos filhos, pelo nosso povo. Confirmou Brand, oferecendo sua mão para Dain, que a apertou, juntando seus braços, como se estivessem selando um acordo entre amigos leais de muitos anos. Mais um amanhecer sombrio, e lá estava a resistência da montanha, desfalcada de muitos guerreiros, mas com a mesma coragem e determinação em proteger o povo que se refugiava em Erebor. Os príncipes Thorin III e Bart II saíram de seus postos na retaguarda, deixando-as com Dwalin e seus companheiros de comitiva, se unindo às fileiras principais, logo atrás de seus pais e reis, que lideravam a primeira resistência e a mais forte de todas. Caso ela caísse, recuar e fugir seria a única saída. Os inimigos haviam perdido muito mais guerreiros que o povo da montanha, mas eles estavam em um número superior, e um fogo incendiava seus espíritos, como se o chicote de Sauron os impelisse a lutar, os transformando quase em animais. Assim eles chegaram e atacaram, correndo cegamente para as fileiras dianteiras dos defensores. Poucos conseguiam atravessá-la, e os que conseguiam logo eram mortos, pois eles pareciam uma segunda muralha de pedra, feita por anãos e homens. Os corpos dos inimigos foram se empilhando diante das forças defensoras, mas o inimigo não parou. Mais um ataque, mais uma defesa, outro ataque, outra defesa. Então as brechas começaram. A resistência estava ficando desfalcada.
As fileiras da retaguarda, com Dwalin e seus companheiros, já vinham em apoio, mas o muro não aguentou e ruiu. O inimigo começou a se infiltrar entre o exército defensor, como linhas de água invadindo a terra, correndo em várias direções e inundando tudo conforme passava. O rei Bran se viu cercado por muitos inimigos. Sua tropa caía ao seu redor enquanto tentava uma defesa. Foi então que Bran o viu, o líder maior do exército inimigo. Ele gritava e suas ordens eram levadas aos seus guerreiros por toques diferentes de trompa. Vendo sua chance, o rei Bran tirou da aljava uma flecha negra, feita em homenagem ao seu antepassado, Barte I, e em segundos, mirou e lançou. Com a esperança que essa flecha fosse tão certeira quanto a que matou Smaug, o dragão. Ela voou, como um relâmpago atirado dos céus. Raspou o ombro do guerreiro que tocava a trompa e se fincou na testa do líder inimigo. O exército do leste havia perdido sua voz de comando e começou a ficar confuso, sem saber onde eles deveriam intensificar o ataque. O rei Brand sorriu, voltando a desferir golpes com a espada, pois os inimigos, ali onde ele estava, eram numerosos e furiosos. Brand e seus homens foram sendo acuados, e por fim, o rei se viu sozinho, lutando contra vários inimigos. Ele defendeu, atacou, defendeu-se novamente, e então gritou, ficando de joelhos. Fora atingido por um golpe de espada, mas levantou-se novamente, matando seu atacante. Mais um golpe. O rei estava sangrando muito, mas em pé, ele ainda teve forças para matar dois atacantes. Barte II, seu filho, lutava e gritava, tentando chegar até seu pai. Mas Dain conseguiu primeiro. Levou Brand, inconsciente, até uma pedra e o encostou nela, fazendo defesa diante dele. Thorin III e Barte II matavam um inimigo após o outro, tentando desesperadamente chegar aos reis, que estavam encurralados. Dain nem de longe lembrava o ancião. Mesmo tendo lutado por dois dias, ele brandia seu machado como um anão jovem, em pleno vigor. Ele havia feito uma promessa. Seus filhos veriam a primavera chegar. Ele não deixaria que Erebor caísse. No entanto, os inimigos eram muitos, e dos homens e anãos que lutavam ao seu lado, ao redor da pedra, poucos ainda viviam. Os arqueiros atiravam, matavam, mas os inimigos ainda avançavam. Thorin e sua tropa estavam quase chegando. Ele alcançaria seu pai, seu amado pai. Thorin gritou, viu seu pai tombar, depois de ser perfurado por uma faca na região desprotegida do pescoço. Thorin saltou, atravessando o inimigo nas costas, antes que ele desse o segundo golpe em Dain. Chamou os anãos de sua tropa. Barte agora também já estava lá, fazendo a proteção do batalhão com escudos e fazendo sinal para os arqueiros. Homens e anãos carregaram o rei Brand e o rei Dain para a montanha, enquanto Thorin e Barte gritavam aos guerreiros. Recuar! Recuar! Assim, a resistência de Erebor fugiu para o portão, enquanto chuvas de flechas desciam, cantando da montanha, impedindo que o exército inimigo seguisse os fugitivos. Quando o último homem e o último anão passaram, os portões foram fechados. Lá fora, se ouvia o júbilo dos aliados de Mordor, celebrando sua vitória. O príncipe Thorin III deixou cair a espada e o escudo que levava,
enquanto corria em direção ao seu pai. O rei estava deitado no salão de entrada, rodeado pelas curandeiras e curandeiros anãos, que faziam o que podiam para estancar o sangue que jorrava do ferimento na nuca. Curandeiros e curandeiras da gente dos homens também rodeavam e trabalhavam de forma urgente e desesperada com o rei Brand. E ao lado, seu filho, Bart II, observava aflito. Pai! Exclamou Thorin, enquanto se ajoelhava ao lado do pai, pegando e segurando a mão do rei entre as suas. Filho! Respondeu Dain com um fio de voz. Então ordenou que os curandeiros se afastassem. Thorin tentou discordar, mas o rei mandou que ele se calasse, erguendo a palma da mão. Quero que me ouças, Thorin. Não tenho muito tempo. Eis que vou para os braços de nosso pai Mahal, e tu serás rei em meu lugar. Como último conselho, te digo, para não dar lugar à ira e ao desespero. Fica na montanha e resiste. Erebor é forte, assim como o povo que nela está refugiado. Nenhuma noite dura para sempre. O rei falava, respirando com muita dificuldade. Não abandones a esperança e resiste. Tenho muito orgulho de ti e meu amor nunca te foi ocultado. Dain olhou para o filho e sorriu. Adeus, filho. Não! Pai! Não! Gritou Thorin, mas a mão de Dain já estava inerte entre as suas. O rei se fora. Thorin olhou para Bart e ele só conseguiu gesticular um não com a cabeça entre muitas lágrimas. O rei Brand também não havia resistido. No fundo, Thorin sabia que o rei de Vale já estava morto quando ajudou seus guerreiros a erguer seu corpo no campo de batalha. Mas tudo aconteceu tão rápido e o inimigo era tão feroz. Brant lhes havia dado uma pequena vantagem ao matar o líder das tropas inimigas, mas a ira selvagem do exército inimigo foi grande demais para conter. Agora só lhes restava chorar pelos que se foram, e foi o que eles fizeram. Dain e Brant foram sepultados nas tumbas reais, ao lado de Thorin Escudo de Carvalho e seus sobrinhos Fili e Kili, com uma grande cerimônia, digna dos líderes que eles foram. Sobre Brant estava sua espada e seu arco, com uma flecha negra, feita pelos artífices, em homenagem ao amado rei que perderam. Sobre Dain estava seu machado vermelho, executor de grandes feitos em muitas batalhas. Mas nenhuma caneca foi erguida em homenagem aos reis e aos guerreiros que tombaram no vale. Tudo estava sendo racionado. Thorin e Bart seguiram os conselhos que seus pais lhe deram em vida. Resistir. Por quanto tempo aguentariam? Eles não sabiam. Havia muita comida estocada, e a nascente do Kelduin estava dentro da montanha. Mas o povo que se refugiava em Erebor era grande, tanto da gente dos homens quanto do povo anão. O exército de Irún parou de celebrar, e um grande acampamento foi erguido diante da montanha. A cidade de Vale foi saqueada e transformada em quartel-general pelos aliados de Sauron, e os corpos dos anãos e homens defensores foram queimados em uma alta pilha de árvores cortadas dos bosques de pinheiros. Assim, eles também queimaram os mortos de suas próprias hostes. Ninguém arriscaria uma peste de guerra
causada pelos corpos em deterioração. Dessa forma, a fumaça se uniu às nuvens escuras que continuavam a cobrir o céu, e o horizonte ficou oculto, trazendo ainda mais escuridão e medo. Mas no lado oeste da montanha haviam pequenas escotilhas, pelas quais os que as vigiavam tinham um vislumbre opaco, por conta das nuvens de Mordor, mas ainda assim um vislumbre da grande treva mata, que se estendia até onde a vista alcançava. De lá, eles esperavam auxílio ou informação. Para sua tristeza, o auxílio não chegou, mas dias depois, um corvo voou para dentro pela escotilha, e Thorin e Bart foram chamados. Com eles vieram Gloin e Dwalin. Dos anãos da antiga comitiva, todos sobreviveram à batalha. Salve, rei Thorin III, Elmo de Prata, e rei Bart II. Os corvos da montanha solitária vos saúdam, disse o corvo, fazendo uma reverência com seu corpo de pássaro. Que a bênção dos reis vos acompanhe, nobres amigos e aliados, respondeu Thorin, como era a tradição do povo de Durin. Quais as novas que trazes, mensageiro de terras distantes? A batalha diante dos muros da Cidade Branca terminou, e a vitória pertence à gente dos homens, falou o corvo de forma cerimonial, e os reis, assim como Gloin, Dwalin e os vigias que lá estavam, muito se alegraram. Mas a alegria deu lugar ao receio, conforme a ave continuou seu discurso. Todavia, na guerra, a vantagem ainda é de Mordor, e para os seus muros, cavalga e caminha o povo da Cidade Branca. Dizem que o rei retornou e os lidera para enfrentar os exércitos de Sauron diante do Morannon. Quem dizem ser o rei que retornou? Perguntou Gloin, ansioso. O Dunadan do Norte. Aragorn é o seu nome. Ao seu lado, cavalga o mago Gandalf e o príncipe Legolas, do Reino da Floresta. Teu filho, Gimli, também vai com eles. Então há esperança, disse Bart, olhando para Thorin. A esperança é pequena, interpôs o corvo. Muitos dizem que eles caminham para a morte e não para a vitória, pois o exército que habita as terras de Mordor faz 10 vezes seu número. Gimli! Exclamou Gloin, temendo por seu filho. Ainda há esperança para o teu filho, anão de Erebor, continuou o corvo. Das montanhas nevoentas veio o chamado. Thorondor convoca as grandes águias, e elas ouvem o seu chamado. Estão chegando, vindas dos altos picos. O povo do rei que retornou não estará sozinho nessa batalha. O povo de Erebor não teve muito tempo para celebrar a sua esperança renovada pelo Corvo das Montanhas. O exército de Rum intensificou suas investidas contra o Grande Portão e todos os dias seus arautos gritavam ameaças. Seu portão pode ser forte, mas Sauron é muito mais. Ele está vindo e fará seus muros ruírem como rochas soltas nas encostas. Rendam-se e viverão, ou morram dentro do vosso covil. Suas ameaças eram respondidas com flechas vindas das ameias nos altos muros da montanha.
mas suas palavras começavam a envenenar os corações de homens e anãos. Alguns já cochichavam entre si, indagando se não seria mais sábio se renderem e aceitarem seu destino. Thorin III e Bart II ainda eram vistos como príncipes jovens e inexperientes por muitos do povo. E os reis, nos quais homens e anãos depositaram sua estima, admiração e confiança, haviam tombado diante das forças inimigas. Dwalin e Gloin, assim como o restante da antiga comitiva, ajudados pelos mais próximos aos novos reis, apagavam os incêndios de rebeldia que começavam a se espalhar pelas câmaras de Erebor. Podemos comprar a lealdade de Rum com os tesouros aqui guardados. De que adianta sentarmos em cima de todo esse ouro e morrermos de fome ou pelas mãos de Sauron quando ele chegar? Dizia um, numa roda de anãos. Eles não serão comprados por um punhado de moedas. Eles querem a nossa destruição. Então tomar tudo o que é nosso. Nossa melhor chance é resistir. Respondeu Dwalin. Resistir até quando? Falou outro anão. Nenhuma águia virá nos salvar dessa vez. Se não fizermos algum acordo, a única coisa que nos espera é a morte, lenta ou rápida. A ajuda virá, afirmou Gloin de forma firme. Vocês e os reis são tolos por acreditarem nisso, zombou um outro anão. Entre a gente dos homens, a situação também não era melhor. Thorin e Bart temiam que se uma boa notícia não chegasse logo, eles teriam que lutar contra seu próprio povo dentro da montanha. Esse sempre foi o maior e mais terrível trunfo de Sauron. Assim ele enganou os elfos de Eregion, e assim ele fez a ilha de Númenor sucumbir, semeando intrigas, dúvidas e medo, e usando isso para destruir seus inimigos de dentro para fora. Suas palavras cheias de malícia eram sua arma mais poderosa. Mas além da malícia dos maus ou da sabedoria dos grandes, havia a coragem dos pequenos. E graças a ela, no dia 25 de março, o inesperado aconteceu. As grandes nuvens escuras começaram a se dissipar e a luz do sol invadiu o vale, varrendo a escuridão de volta para o leste. Os vigias de Erebor olhavam estupefatos, assim como os guerreiros do exército de Rum, acampados na cidade de Vale e arredores. Em pouco tempo, Brand e Thorin, assim como os líderes dos anãos e homens, se uniram aos vigias nas ameias, olhando, admirados e confusos, o dia tomando o lugar da noite. Foi então que uma águia solitária voou sobre o vale, distante demais para o alcance das flechas do inimigo, mas perto o suficiente para que todos ouvissem sua voz. Cantai agora, povo da montanha, pois o reinado de Sauron terminou para sempre, e a torre sombria foi derrubada. Cantai e regozijai, povo do norte, pois vossa vigia não foi em vão, e o portão negro foi rompido, e o rei passou por ele, e ele é vitorioso. Diante das novas, Erebor gritou e celebrou. A investida de Gondor no Portão Negro havia obtido sucesso e Sauron fora destruído. Muitos realmente começaram a cantar e dançar, conforme a notícia foi se espalhando pela montanha. No vale, o silêncio reinou e os inimigos se recolheram para a cidade. O medo e a dúvida inquietando seus corações, agora que seu maior trunfo e aliado fora derrotado. Os líderes sufocaram o desespero que começava a tomar conta dos guerreiros e reuniram-se para traçarem novos planos. Eles ainda tinham a vantagem numérica e anãos e homens ainda estavam presos dentro da montanha. Sauron pode ter perdido o sul, mas Rum conquistaria o norte. Nisso eles depositaram sua frágil esperança. Thorin e Bart também fizeram seus próprios planos. Sabiam que agora era hora de reagirem e atacarem. Reuniram os que restavam dos exércitos de suas gentes e, com a esperança atiçada e em chamas, eles se prepararam.
não mais para resistir. Dessa vez, dariam ao inimigo apenas duas opções: fugir de volta para o leste ou morrer aos pés da montanha solitária. Foi assim que, no dia 27 de março, o som da trompa de Erebor ecoou, seus portões foram abertos e seus guerreiros invadiram o vale como o vento de uma tempestade. Os guerreiros de Rûn tentaram resistir, mas dessa vez a fúria inflamada estava no coração dos anãos e homens de Erebor, e o exército inimigo foi massacrado. Os poucos que restaram fugiram de volta para o leste. Brand II e Thorin III, Elmo de Prata, foram coroados reis. E grande foi aquela celebração. Canecas foram erguidas em homenagem aos reis e guerreiros das duas gentes que se foram nos dias de batalha, assim como aos reis que agora subiram ao trono. Que suas barbas sempre se mantivessem longas e seus reinos prósperos e pacíficos. Era o grito do povo ao erguerem as canecas transbordantes. Assim, a terra descansou do terror de todo o sangue que fora derramado, e o desejo de Dain e Bran foi lhes concedido. Seus filhos viram a primavera chegar. O inverno finalmente passou.